Opa, tchau, Rio. Tudo bem, meus amores? Meu nome é Regiane, sou do canal Adoradores do Tarô, Cigana Maria Rosa. Hoje eu venho com o seguinte tema: como ele me enxerga agora? Vamos ver? Montinho, um Buda dourado. Buda dourado. Montinho, dois Buda rosé. Vamos lá? Vamos ver a energia dessa pessoa como está e vamos ver como ela está enxergando vocês agora, atualmente, mesmo se vocês estão separados, se vocês estão juntos, se conhecendo. Vamos saber como essa pessoa está vendo vocês? Deixem. Se inscrevam no canal, apertem o sininho de notificação, deixem um comentário para mim, tá? De onde vocês estão me assistindo, que tema que vocês querem ouvir. Apertem o gostei para mim. Pro crescimento da nossa família, tá? O pessoal tá colocando bastante coisa aí nos comentários. Eu estou amando, estou respondendo a todos. Eu posso demorar um pouco, mas eu acabo respondendo todo mundo, tá bom? Tô com uma promoção agora de R$ 80, consulta online durante uma hora, tá bom? Vamos lá? Montinho 1, dourado. Montinho 2, rosê. Vocês já sabem que são várias energias, que couber com vocês, vocês guardam, que não couber, vocês deixem para os amiguinhos do lado, tá bom? Vamos lá, começando com o Buda dourado. Como essa pessoa está me enxergando? Vamos ver. Aquela pessoa que não dava nada para vocês, aquela pessoa que traiu, aquela pessoa que foi embora, não quis saber. Vamos saber como ela te enxerga agora. Op tchau, Ryo, salve meu povo cigano, salve meu povo da boa fé. Peço licença agora a todos os anjos da guarda de todos os meus consulentes que estão assistindo este vídeo. Vocês sabem que meus vídeos são todos atemporais e qualquer horário que vocês forem ver e qualquer dia está valendo o jogo, tá bom? Vamos lá, peço licença as minhas mentoras, Maria Rosa e Maria Navalha. Op tchau, Ryo, para um direcionamento e uma palavra a todos aqueles que estão assistindo esse vídeo. Op tchau, Ryo, salve! Vamos lá? Op tchau, Ryo. Fala, minha santa Sara Kali, dê um direcionamento e uma palavra. Como esta pessoa, esse amado ou amada das minhas consulentes, estão enxergando elas ou eles agora? Vamos lá. Op tchau, Ryo. Vamos lá, amores. Boa leitura para vocês. Boa sorte. Vamos ver como tá essa pessoa. Qual que é a energia dela? Relâmpago. Essa daqui se arrependeu de alguma coisa e tá vendo a vida se ruir, né? Perante ela, né? Mas vamos ver o restante já. Vamos lá. O urso. A chave. Coração. Nuvens, cavaleiro, pássaros, ai, peixes, às vezes as palavras somem da cabeça, o cão, vocês, consulente, homem ou mulher, tá? Tanto faz o gênero aqui. Vamos lá? Bom, como esta pessoa está te enxergando agora? Como se o mundo dessa pessoa sem vocês tivesse uma ruptura, tá? Uma caída. Como se ele, com vocês, ele tinha tudo, porque agora ele não tem nada, tá? Ele não tem um amor, ele não tem um carinho, vive de contatinhos, tá? Porque
Ele pode até ter alguém do lado dele, mas ele não é fiel, tá? A essa pessoa, porque ele vive de contatinhos, vive nessa movimentação, tá? Pede muito ao espiritual para poder saber o que fazer dessa situação, tá? Que é o cão, é um amigo fiel. Ele pergunta de vocês para amigos, vizinhos ou familiares, para saber como vocês estão. Porque antes ele não enxergava em você, com vocês, esse amor que ele tinha. Foi ele para perder que olha como ele tá, ó, uma confusão mental, ó. As coisas não dão certo para ele. Mas ele é uma pessoa muito egoísta, tá? Uma pessoa manipuladora, uma pessoa que queria tudo do jeito dela, bom, ainda quer, né? Porque ele não muda. É uma pessoa que pode até falar que vai mudar, mas a pessoa não muda. Pau que nasce torto, morre torto. Não tem esse velho ditado? E é a verdade. É uma pessoa que não demonstra sentimentos. Ela só quer demonstrar força, força e força, mais nada. E é uma pessoa que não muda. Sabe, sim, que a solução tá dentro dele, que a solução dele melhorar é ele mesmo, mas ele não consegue, tá? Como essa pessoa te vê hoje em dia? Ele vê vocês como a salvação dele. Ele vê vocês como se ele quisesse, tá, ter essa movimentação atrás de vocês, mas o medo dele é vocês recusarem. Tá? Vocês até podem conversar com essa pessoa, falar com essa pessoa, mas ele não demonstra sentimentos. Ele sempre demonstra o que não quer sentir. Então vamos lá. Ele fala que ele não gosta de vocês, é porque ele gosta. Ele fala que não quer você, ver vocês, é porque ele quer ver. Então, como ele enxerga vocês? Ele enxerga que vocês são o amor da vida dele. Não tem como não falar isso. Ele quer essa movimentação. Vive de contatinhos, vive colocando chifre na outra, na rival, tá? Por quê? Porque ele é uma pessoa triangulosa, é uma pessoa que não consegue se encontrar dentro dele. É uma pessoa. É o urso, né? Não tem como a gente não falar outra coisa. Mas a cabeça dele vive nisso aqui, ó. Nessa loucura, ó. Olha aqui, ó. Olha essa carta aqui, ó. A cabeça desse homem como tá. A vida desse homem como tá. Acho que tá bem? Não. E como ele enxerga vocês agora? Ele enxerga vocês como a vida dele. Que se ele tentasse voltar, ele ia tentar mudar. Mas mudar pra onde? Se essa pessoa não quer mudar. Tá bom? Montinho número um respondido. Como ele enxerga vocês agora? Ele enxerga vocês como a salvação dele, né? Vamos ver se essa pessoa tem coragem de chegar para falar alguma coisa para vocês. Não tem, né? Não tem, não tem coragem. Vamos lá? Optcha Uriô, salve meu povo cigano, salve meu povo da boa fé. Vamos ver como essa pessoa está. Quer dizer, pessoa está não. Como ele enxerga vocês agora? Optcha Uriô. Opa, caiu tudo aqui. Salve meu povo cigano, arriba meu povo da boa fé. Vamos saber como essa pessoa enxerga vocês agora? Antes ela podia nem enxergar, né? Aquele ali já tá, já enxerga que vocês é a vida deles, né? No montinho número um. Vamos ver o montinho número dois. Buda. Bronze, rosé, é o rosé esse. Vamos lá, Optcha Uriô. Salve meu povo cigano, vamos ver como ele enxerga, como ele está ou ela está enxergando consulente. Eu estou com promoção nas tiragens, tá? Particulares, R$ 80. Consulta de 1 hora, tá? Eu passo magias, passo banho, simpatias para vocês fazerem, tá bom? É que eu tô com horário disponível, então eu resolvi fazer essa promoção até o ano novo, tá? Vamos lá ver como essa pessoa enxerga vocês?
Momento a momento, essa pessoa acha que ela pode voltar a hora que ela quiser, tá? Que vocês estão ali, se vocês estão separados, que você tá esperando ela só dar um oi sumida, vocês já estão lá beijando o pé dessa pessoa. Essa pessoa tá achando isso. É isso que ele tá enxergando em vocês. Vê lá, meus consulentes, como é que vocês estão tratando essa pessoa, hein? Se vocês estiverem tratando ela aqui, ó. Então vamos com calma aí, porque essa daqui tá pior que o imperador. Vamos lá? Chicote, sol, o cão, criança, vocês, consulente, homem ou mulher, tá? Não tem gênero. A estrela, cavaleiro, a chave. E a âncora. Como ele enxerga vocês? Ele tá enxergando que a hora que ele quiser, ele volta para a vida de vocês, se essa pessoa tá separada, tá? Se estão junto, ele faz o que ele bem entender e vocês ficam quietos, não falam nada. É isso que ela pensa de vocês. Como ela tá enxergando vocês, tá? Realmente teve muita briga, muita discussão no relacionamento de vocês, pode estar até tendo agora, mas a química de vocês, a parte sexual de vocês, vocês não podem ver, se ver que pega fogo, tá? É muito grande a química de vocês. Ele pede muito pro espiritual a clareza para saber o que que ele vai fazer, tá? Tô falando que tá todo mundo entrando numa retrospectiva, saber o que que vai fazer da vida. Querendo começar coisas novas, querendo uma mudança dentro dele, mas sabendo que essa mudança só ele pode mudar, mais ninguém. Só ele pode mudar. E se ele quiser alguma coisa com vocês, ele vai ter que mudar. Ele vai ter que mudar. Sabe por quê? Porque vocês estão indo para outros caminhos. Bem feito! Bem feito para esses cabra, essas cabrita que fica aí tudo. Achando que vocês não vão começar coisa nova, que vocês não vão ter outros amores, que vocês vão estar lá, que a hora que ele quiser, ele volta e o cantinho da cama vai estar quentinho ainda para ele? Claro que não! Claro que não! Vamos mudar esse pensamento aí, meu filho, minha filha. Não é assim, não. A hora que eu volto, pode voltar, tá bom, tô aqui te esperando? Não! Mas é isso que ele tá pensando de vocês, é isso que ele tá enxergando de vocês. Vamos começar a mudar essa postura, meus anjos? Vamos? Vamos começar a mudar essa postura? Começar a ter amor próprio, começar a ser mais vocês? Porque essa pessoa tá pensando, eu volto e eu vou fazer tudo que é o que tinha o que eu fazia com essa pessoa antes, tá? Eu faço o que eu quero da vida dela. Ela não manda na vida de vocês, não, tá? Só que tem uma coisa, hein? Aqui ele tá brincando com o espiritual. Eles devem saber que cada um tem a sua espiritualidade, cada um é a centelha divina de Deus. E ele tá brincando com isso. Se eu fosse ele, eu não brincava muito, não, tá? Mas notícias vocês vão saber de como essa pessoa está, tá bom? Como ele me enxerga? Momento a momento. Ele acha que vocês estão ali só esperando ele ligar e falar: Oi, sumida. E aí vocês vão correr beijando os pés dessa pessoa. Não é assim, não, viu? Né, amores? Mas uma coisa eu falo pra vocês: coisa nova tá chegando aí pra vocês, viu? Tá? Coisa nova tá chegando pra vocês: amores novos, amizades novas. Outro rumo na vida de vocês. E vai mudar rápido. Isso porque a espiritualidade quer isso para a vida de vocês, ó. Tá bom? Montinho 2 respondido. Como ele me enxerga no Montinho Rosé? Só ele fazer assim e vocês estão indo lá beijando o pé deles. Não é assim, não. Então, meus amores, se essa pessoa aqui do Montinho Rosé, segundo Montinho, ligar para vocês, vocês já sabem o que tem que fazer. Porque ele tá pensando que o cantinho dele ali tá guardado e vocês estão esquentando para ele. Tá bom? E o Montinho 1 do Dourado foi um amor que ele perdeu. Mas vamos fazer o quê, né? Tá bom, meus amores? Espero que vocês tenham gostado dessa jogada. Se inscrevam no canal. Aperte no, o
sininho de notificação para vocês receberem outros vídeos que eu vou postar. Mais tarde eu já posto outro, tá? Deixe nos comentários aí para mim de onde vocês estão me assistindo e os temas que vocês querem. Deixe um gostei para mim para o crescimento da nossa família, tá bom? E não esqueçam que o tô com promoção de R$ 80, tá? Uma hora de consulta online só com vocês, tá bom? Aí vocês podem perguntar o que vocês quiserem, que eu respondo tudo, tá? Só na energia de vocês. Um beijo e até mais tarde. Op, tchau, Rio. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Axé.